sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds jumping and I hear my name. Grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be. Hello guys! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Prof. BR. E hoje a gente tem mais um study vlog. Eu prometi pra vocês que agora em 2021 vai ter mais vlog de estudos por aqui. E por quê? Eu quero ser uma pessoa cada vez mais determinada nos estudos, focada. Eu tenho uma certa disciplina nos estudos, mas assim, com essa quarentena, isolamento social, pandemia, deu uma mexida grande na minha rotina. Então quando eu venho gravar pra vocês, eu me sinto mais, assim, produtiva no que eu preciso fazer. Hoje, por exemplo, eu tenho que, deixa eu falar pra vocês as tarefas, escrever um pouco da minha tese. Eu me proponho a escrever umas 300 palavras por dia nesses últimos meses, e ontem eu escrevi acho que 160 e poucas palavras. Então eu tenho que fazer a meta de hoje e tentar superar de ontem, né, compensar de ontem. Eu preciso preparar também umas duas atividades assíncronas para meu tirocínio docente do doutorado. Sim, esse semestre eu vou fazer tirocínio, que é ensinar uma parte, né, dar um pouco das aulas de uma disciplina na graduação. Então é isso, eu tenho que pelo menos preparar, porque eu tenho que dar até quinta-feira pro professor, todas, eu tenho que preparar umas 5, se não me engano, e hoje eu quero preparar umas 2, e o que mais, hoje é terça, né? O que é que eu tenho que fazer mais? Ah, eu quero ler pelo menos um capítulo de um livro sobre ensino híbrido, que eu tô fazendo um curso online, que são para todos os professores, gestores, sobre o ensino híbrido. Então eu vou ler um capítulo, porque eu aproveito e já estudo. E tem uma live sobre os cadernos de aprendizagem da Secretaria de Educação aqui da Bahia, de linguagens e suas tecnologias do ensino médio. Então, tá tendo agora pela manhã para o ensino fundamental, e eu vou assistir do ensino médio, porque eu sou professora de inglês do ensino médio aqui no estado da Bahia, na rede pública. Então vai ser de 16 a 17 horas, quero estar colada nessa live. Então me acompanha aí durante este dia, tá certo? Eu vou utilizar o método Pomodoro, então eu me concentro no meu estudo 30 minutos, paro 5 minutos, depois volto e assim vai. Gente, eu tô aqui no segundo Pomodoro, e às vezes quando a gente tá escrevendo, a gente tem que parar, voltar, conferir o material, ler algumas coisinhas pra fundamentar a nossa escrita. E eu fui pegar esse texto que eu tenho desde 2016, eu tirei a cópia desse livro que eu encontrei na biblioteca da Escola Pan-Americana. Eu tava na graduação de letras ainda, encontrei uns livros lá legais. E esse daqui vai falar vários aspectos da cultura indiana. Aí eu vou ler, perdi a página aqui, mas é sobre o governo e a economia da Índia. Eu vou ver nesse livro. E tô olhando outro também que vai contar a história da Índia de uma maneira mais resumida. Eu tô pegando aspectos, por exemplo, durante o governo de Nehru, durante o governo de Indira Gandhi, porque precisamos, né, dessa contextualização política, socioeconômica,
da Índia contemporânea, mesmo quando a gente está trabalhando só com literatura. Galera, aqui é o site de pós-graduação em literatura e cultura da UFBA, que eu faço parte. Eu entrei nessa parte de documentos e baixei essa resolução que... Não é essa não. Ah, essa daqui. Que fala sobre a qualificação. Então, tá dizendo aqui quando deve ser feita a qualificação e o que deve ter. Eu, por exemplo, não sabia desse memorial de atividades curriculares. Então, além das duas sessões que eu tenho que finalizar para esse semestre, tenho que providenciar esse memorial, revisar o projeto de tese, né, com o qual eu entrei no programa, então mostrá-lo mais assim corrigido, definitivo, enfim, tem detalhes sobre a banca, muitos detalhes aqui. Vou dar uma olhadinha direitinho, porque já preciso me organizar. Também baixei aqui a resolução que dispõe sobre o tirocínio docente. É importante porque se você também faz mestrado, doutorado, ir ao site da sua pós-graduação e baixar esses documentos, porque aqui tem tudo explicadinho, o que é que você precisa, os prazos, para não se atrapalhar. Como nesse semestre eu quero fazer o exame de qualificação e também o tirocínio do doutorado, eu preciso me atualizar bastante. Hello, people! Vim atualizar vocês um pouquinho. Já são mais de 3 horas da tarde, eu me empolguei bastante. Fiz 2 horas assim, cronometradas pelo tempo Pomodoro, né? 4 tempos de 30 minutos. Consegui escrever 500 e poucas palavras, que esqueci agora o número. Então deu para fazer a meta de hoje, que são 300, e complementar de ontem, que faltou. Eu ainda preciso ler um capítulo do livro sobre hibridismo, preparar 2 atividades assíncronas para o tirocínio e assistir a live, que vai começar daqui a pouco, 4 horas da tarde. Eu vou agora me organizar, finalizar meu almoço para talvez almoçar e assistir a live ao mesmo tempo. E logo depois a gente vê o que é que eu vou fazer. Se eu vou ler ou se eu vou tentar elaborar as 2 atividades. Ah, outra coisa, eu mostrei um pouco para vocês eu olhando documentos. Eu estava muito perdida em relação à data da qualificação, se eram só os 2 capítulos. Então, é muito bom, porque tem as resoluções lá no site da pós-graduação, né, de Literatura e Cultura da UFBA, e tem todos os documentos bem explicados. Então, é ótimo, estou mais tranquila, baixei os 3, o de crédito de publicação, o de relatório do tirocínio e o de exame de qualificação do doutorado, para que eu releia depois com calma e me organize, me programe para esse semestre que vai ser bem cheio. Oi, gente, acabei de almoçar e agora vai começar a live, são 16 horas, então eu vou assistir, sentar aqui no sofá, ficar relax, fazer um chazinho e curtir essa live e aprender bastante. Então ainda é pela manhã. Ontem eu consegui terminar o 4º capítulo do livro sobre hibridismo. Estou assim apaixonada. Tinha vários exemplos com a professora que utilizou o tipo de rotação de estudos de aprendizagem numa turma de 7º ano. Então eu estou aprendendo muito com esse material sobre ensino híbrido. Ontem assisti essa live do governador falando que a partir do dia 1º de março, né, a gente já vai ter formação, vai ter jornada pedagógica, atividades remotas vão começar dia 15, então vou ter muito trabalho. Em relação às atividades do tirocínio, eu comecei a preparar a primeira atividade, mas só hoje de manhã eu pensei em mais 2, eu tenho que preparar umas 4. E é isso, eu vou tentar fazer agora, mas quero encerrar esse story vlog para que ele não fique muito longo. Se você gostou, deixa seu like. Se você gosta de vídeos como esse, deixa aí nos comentários também. Me conte como você estuda, você usa método Pomodoro ou você estuda através de outra metodologia, você gosta de estudar várias coisas num único dia ou concentra cada dia para um conteúdo, para uma área. E é isso, se não é inscrito no canal, se inscreva e ative o sininho para que você seja avisado cada vez que tiver conteúdo novo por aqui. A gente se vê no próximo vídeo. Bye, bye!